Olha aí, gurizada, vou mostrar para o pessoal do resto do Brasil, ó. Esse aqui é um outro tipo de cará que nós temos aqui no Rio Grande do Sul, ó. Esse aqui não é nem o testudo, nem o cará manteiga, nem o cará preto, aquele pantano. Esse aqui é outro carazinho, ó. Aqui da Lagoa Mirim, olha para vocês verem, não tem efeito, tá? Ele é meio rosado, ó. Olha que bonito que é aí, ó. Bichinho bonito aqui do sul, ó. Como é que vocês chamam na região de vocês ou não tem esse aqui? Esse aqui é outro tipo, ó. Já peguei dois hoje, ó. Vou tentar botar ele aqui pra vocês verem direitinho aqui. Olha como ele é bonito, ó. Olha aqui, galera. Olha aí. Ele não perde a cor dele, ó. Ele é muito colorido. Ó, lá foi ele, ó.